Boa tarde a todas e a todos. Dando início, né, a essa mesa de debates, a gente gostaria de agradecer a presença de todos e também a todos que estão nos acompanhando pela internet. A proposta dessa mesa de debates é refletir um pouco sobre os 10 anos dos crimes de maio, né? O IBCCrim convida a todas e a todos para debater a seguinte questão. Uma década após este evento, o que temos a dizer? Em 2006, cerca de 564 pessoas foram assassinadas entre 12 e 20 daquele mês, a maioria executada por policiais militares. As mães e familiares das vítimas até hoje denunciam a falta de investigação, apuração, processamento e responsabilização dos policiais envolvidos do próprio Estado. Mesmo alguns inquéritos policiais instaurados na época foram arquivados. Os eventos de maio marcaram mais um dos episódios de violência do Estado, mas a letalidade policial em São Paulo continua uma das mais altas do mundo. Só neste ano, em janeiro e fevereiro, a polícia matou 137 pessoas, uma margem de 2 pessoas executadas por policiais por dia. Há casos ainda envolvendo grupos de extermínio compostos por policiais militares e não são poucos os casos conhecidos, como o de Osasco e Carapicuíba. O modus operandi revela os procedimentos de execução sumária. E com relação ao PCC, o que podemos dizer dessa organização hoje? Além das mortes, a gente também tem que lembrar das pessoas que foram desaparecidas naquele período. Então, agora, para a gente dar início a essa mesa, gostaria de convidar os participantes. Bruno Paes Manso, já apresento. Ele é pesquisador do Núcleo de Estudo de Violência da USP, jornalista da Ponte Jornalismo e doutor em Ciências Políticas pela USP. Chamo também a nossa querida Débora, das Mães de Maio, lutadora social por direitos humanos e educadora popular. Então, vou passar primeiramente a palavra aqui ao Bruno. São 30 minutos cada um. Eu vou ter a difícil tarefa de ajudar a contribuir na organização da mesa. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde aos palestrantes. Boa tarde a Débora. Enfim, é um prazer, é uma honra estar aqui nessa época e nessa data marcante, emocionante para todos nós. Que estamos testemunhando há tanto tempo, já não apenas depois de maio de 2006, ao longo desses 10 anos. Um problema que continua intenso, 2014 e 2015 foram recordes de violência policial. A gente fala isso há mais de 30 anos, é uma discussão que a gente tem há mais de 30 anos, e a impressão é que a gente, às vezes, está conversando com as paredes, né? É um assunto que tem uma certa dificuldade de se fazer, compreender. A gente, às vezes, parece que não consegue entrar na chave dos argumentos das pessoas que deveriam ser convencidas do problema que isso provoca, né? E, então, ao mesmo tempo, é uma data emocionante que tem muito a celebrar, principalmente a ação combativa das Mães de Maio, que eu acho que foi um dos movimentos mais importantes que surgiram nesses tempos. Tanto a causa como a forma de lutar e a emoção que envolve e o discurso, tudo isso é novo no Brasil, em São Paulo, mas ao mesmo tempo a gente, como sociedade civil, como pesquisadores, como jornalistas, a impressão que dá às vezes é que a gente não conseguiu furar esse bloqueio e as pessoas continuam achando que quando a gente fala disso a gente está defendendo um bandido, a gente está. Então a gente vive esse impasse, é um pouco sobre isso que eu vou tentar falar. Eu trouxe uns slides para tentar me pautar aqui na conversa. E é um pouco um exercício que eu faço para tentar argumentar, além da questão dos direitos, por que esses episódios foram trágicos e continuam sendo trágicos para a gente, e por que isso tem que mudar, inclusive. Pensando em falar com policiais, com autoridades, com governos, que eu acho que também esse é um ator de diálogo importante que a gente precisa convencer de alguma forma. Então, o que a gente vai na Ponte, inclusive, entrar nessa discussão dos 10 anos, óbvio, Ponte Jornalismo, para quem não conhece,
é um site de jornalistas que trabalham com justiça, direitos humanos e segurança pública. E o que a gente estava tentando falar é um pouco dos efeitos colaterais, e pegando o Maio como referência, óbvio, 10 anos atrás, e os 10 anos de chacinas praticadas por PMs, a gente tentou mapear, de alguma forma, o que foi mais ou menos, o que foram os crimes de Maio depois dos ataques do PCC, e aquela sensação de vulnerabilidade da polícia na época, ao mesmo tempo uma sensação de impotência e de fragilidade que levou a um massacre que a gente viu nos 10 dias que se seguiram. E um pouco a discussão é quando a vingança substitui a justiça, e isso se repetiu em diversos lugares e em diversos episódios diante da impunidade de nada que aconteceu depois de maio de 2006. Então, o que a gente estava tentando mostrar é como a impunidade e como a falta de interesse das autoridades, como a incompetência também e o descaso e o próprio corporativismo também, né, acaba dando uma brecha e sendo um incentivo para que fatos como esse se repitam. Então, a gente, no caso, a gente está falando como contribuiu para produzir novos assassinatos e tragédias nos bairros mais pobres do Brasil. Então, são casos que se repetiram. A gente só pegou 17 casos de episódios envolvendo violência policial seguidos de massacres que aconteceram em diversos locais. Esse foi o primeiro exercício que a gente fez. Então, são casos que começaram a se repetir principalmente depois de 2010. Teve o primeiro episódio em São Vicente, Guarujá, que foram aquelas 23 pessoas que foram mortas na Baixada depois que um policial militar de Diadema, o irmão de um policial, foi morto. Na época, disse que foi um tribunal do PCC, e 18 policiais foram apontados como suspeitos. Houve todos os modus operandi que a gente viu acontecer em maio. 23 pessoas foram mortas ao longo de 2 semanas. E diversos testemunhos trágicos e horríveis, novamente voltando a acontecer em Santos, que foi um dos epicentros dos crimes de maio também. Teve no Jaçanã, na zona norte da capital, 6 pessoas morreram em 3 locais diferentes. Quando, a 300 metros do lugar, um IPM da rota foi atingido. Isso em julho de 2012. Junho de 2012, em Ferraz de Vasconcelos, 25 pessoas mortas em Ferraz, Poá, Mogi das Cruzes e Itaquaquecetuba, depois que um PM morreu com 4 tiros no rosto. Outubro de 2012, em Bu e Taboão da Serra, 9 pessoas mortas e 6 baleadas em 2 dias depois que um policial que fazia bico na região foi morto. Janeiro de 2013, Campo Limpo, Zona Sul, é o caso da chacina que vitimou o DJ lá. Nesse caso não foi um policial morto, mas um garoto filmou um policial executando um pedreiro no Camburão. E um ano depois, apesar de toda a atenção que existia naquela rua, porque a polícia voltava, passava, ameaçava, falava que ia fazer alguma coisa, um ano depois, na mesma rua, mataram 7 pessoas. Então, esse a gente listou pelo... Tem outros casos também de mortes, de testemunhas que eu não coloquei aqui. Aqui eu coloquei só de vingança depois de PM morto. Em Campinas foram 12 pessoas mortas depois de um PM ter sido morto em confronto com assaltantes. Osasco e Carapicuíba em abril de 2013. 4 pessoas mortas e 7 baleados em Osasco, Carapicuíba, que também é um epicentro de grupo de extermínio e de violência. Aí é interessante que esses casos começam a se replicar e ser repetidos em outros estados do Brasil e outras cidades do Brasil. No Belém do Pará, em novembro de 2014, 10 pessoas foram mortas depois do assassinato de um PM, e isso ficou bem documentado porque os PMs trocaram por WhatsApp informações convocando as pessoas da polícia a praticarem a vingança do PM que tinha sido morto. Janeiro de 2014, Sapopemba, da Zona Leste. Esse caso também foi absurdo, porque o PM foi morto, a polícia militar começou a dar batida e humilhar a população, ir até o local para pegar o nome de quem teria sido o suspeito que matou o PM. A população começou a pedir socorro, chamou a Secretaria de Segurança, que convocou 2 audiências públicas. Foi feita audiência pública
em tese, a Secretaria de Segurança estava de olho. 2 meses depois, 3 pessoas foram mortas também por um carro descaracterizado, e que saiu atirando a esmo em 3 pessoas que estavam lá à noite. Abril de 2015, Parelheiro, 6 pessoas mortas num raio de 5 quilômetros, depois que um policial foi morto. Manaus, Amazonas, esse caso também foram 21 pessoas mortas. Também o caso, a prática e a forma de lidar com a sensação de vulnerabilidade e de despreparo das polícias, provocando esse tipo de reação. Então, em Amazonas, Manaus, 21 pessoas mortas. Aqui é Osasco, né? Então são, foram, é o caso da chacina de Osasco, 19 pessoas, mais 25 entre 8 e 13 de agosto, né? Eu coloquei, está meio mal batido aí. Em setembro, Carapicuíba, 4 jovens de novo, depois que um policial suspeitou que eles tinham assaltado a mulher dele, esses 4 jovens foram mortos. Osasco, menos de 2 meses depois dos ataques, 3 pessoas foram assassinadas também, 5 horas depois de um latrocínio de um policial, que um policial morreu, um suposto latrocínio. Esses últimos, enfim, tem o último, a Londrina, no Paraná, que 10 pessoas morreram depois de um policial ter sido morto. Então, assim, a gente listou esses casos também mais para discutir como a impunidade e como a sensação de impunidade, como o descaso, como o corporativismo, como a sensação de vulnerabilidade, como o que aconteceu em maio de 2006 e a falta de reação por parte das autoridades, das instituições impunir, como isso acaba virando e sendo assimilado como uma solução para um problema que envolve uma corporação de 100 mil policiais aqui e diversas corporações parecidas no Brasil. Então, é um tipo de solução que foi colocada em prática ao longo desses 10 anos como uma forma de lidar com essa sensação de vulnerabilidade. Eu cheguei a fazer uma matéria em 2015, que eu entrei, fiquei acompanhando o WhatsApp da Polícia Militar e recebendo as mensagens da Polícia Militar e uma série de informações de pessoas que eram colocadas, saíam na saidinha e era suspeito de querer matar policial. Eles davam um endereço na rede, tinham casos. Ah, esse caso é um caso da Zona Norte, inclusive, que estava no WhatsApp, que eu não citei, que um policial foi morto, um cadete do Barro Branco foi morto. Os policiais foram atrás do carro, acharam um documento de identidade, deram um pau no garoto, entrevistaram o garoto no vídeo, colocaram o vídeo na internet. Esse vídeo circulou na rede do WhatsApp. No dia seguinte, 3 pessoas foram assassinadas na favela funerária na Zona Norte, que também foi um caso recente agora. Mas no WhatsApp, quando eu estava acompanhando, eu conversei com um policial sobre isso que estava acontecendo, ele me explicando que era, na verdade, uma estratégia da polícia, que a polícia vem usando agora, com a possibilidade de trabalhar com redes sociais, diante da sensação de vulnerabilidade que surgiu em maio de 2006, em outros episódios, 2012, quando teve o salve para matar policiais também de dentro das prisões, e que é uma forma quase de autodefesa que as redes sociais permite você, de alguma forma, articular melhor. Então, 2014 e 2015 foram recordes de violência policial, com o WhatsApp já funcionando a todo vapor, e era uma das perguntas que eu fazia: até que ponto as redes sociais estão potencializando essa sede de vingança e instrumentalizando essa solução privada para lidar com esse tipo de violência, né? Então, esse é um primeiro aspecto de maio de 2006, é um efeito colateral que tem se reproduzido ao longo desses 10 anos, não só em São Paulo, como em outros lugares do Brasil, e essa solução privada se espalhando em outros lugares, com uma certa conivência, os olhos fechados das autoridades que não tomam nenhum tipo de procedimento. Aqui eu coloquei, citando historicamente, os Esquadrões da Morte, né, que também nasceram de vinganças de policiais. O primeiro Esquadrão da Morte mais famoso é o do Rio de Janeiro, de 1962, que ele
depois veio a se chamar Escuderia Lecoque, né, que funcionou no Rio de Janeiro e no Espírito Santo. Nasceu em 1962, depois que um policial, que era o Milton Lecoque, foi assassinado num tiroteio, né, por um criminoso que chamava Cara de Cavalo. Em homenagem a esse policial, que era muito truculento, inclusive, criaram a Escuderia Lecoque, que foi um dos principais grupos de extermínio e que deu origem ao grupo de extermínio também aqui de São Paulo, em 1968. Em 1968, o Esquadrão da Morte de São Paulo também começou, na época articulado pelo Fleury, etc., mas começou oficialmente, ou simbolicamente, pelo menos, no enterro de um policial que tinha sido assassinado, que é o Davi Parrero, um investigador da Polícia Civil, que também foi assassinado por um criminoso na época que era conhecido como Saponga. E quando houve o enterro desse policial, os policiais, durante o enterro, falaram: para cada bandido morto, para cada policial morto, 10 bandidos vão morrer. E aí se iniciou as atividades e as ações do Esquadrão da Morte em São Paulo. Eles tiravam os presos das cadeias. Eles tinham o presídio Tiradentes aqui. Eles tiravam presos por averiguação. Na época tinha essa possibilidade de você prender por suspeita sem ter cometido crime em flagrante. Tinham presos e suspeitos. Eles eram tirados das celas, mortos e jogados nas estradas, com símbolos do Esquadrão da Morte, que era a caveira e as tíbias cruzadas, né? que desde aquela época é o Esquadrão da Morte. Depois veio a ser o símbolo do BOPE, da Rota e de outras corporações que passaram a atuar oficialmente. Aqui é um pouco sobre os efeitos colaterais da polícia. Então aí nesse caso é um exercício para falar que quando a gente está discutindo isso, a gente está pensando na sociedade como um todo, no bem comum. A gente não está atacando a polícia e defendendo o bandido, como muitas vezes tentam nos acusar ou falar que é isso que a gente faz. Então, o que eu estava discutindo é quais foram os efeitos colaterais para a própria polícia militar desses 10 anos de violência. Então, é um pouco essa dificuldade dos comandos estarem perdendo o controle das tropas, né? O Rio de Janeiro é o caso mais clássico, com o surgimento das milícias, que tem uma forte ligação com os grupos de extermínio da Baixada Fluminense, historicamente. E essa perda de controle ocorre em decorrência dessa tolerância ao crime, essa tolerância à justiça privada, essa tolerância à violência, que acaba permitindo com que o policial que comete assassinato é o cara que faz um serviço para a boca de drogas, é um cara que faz um serviço para o roubo de carga, e aí no fim ele vira um soldado da quadrilha e a polícia, quando vê, já perdeu o controle e não tem mais o que fazer. Então, primeiro lugar é a perda do comando das tropas, das autoridades, né? Em São Paulo, os homicídios praticados por policiais bateram recorde de violência em 2014 e 2015, mesmo com a queda dos homicídios acentuado em São Paulo e com uma suposta diminuição dos roubos que estava também acontecendo. Então, milícias e grupos de extermínio começaram a circular em diversos estados, como já foi detectado em Alagoas, Bahia, Paraíba, Ceará, São Paulo, Rio de Janeiro, para citar os mais conhecidos. A credibilidade das polícias brasileiras está em queda. Em 2015, 62% das pessoas entrevistadas pelo Datafolha disseram ter medo de apanhar da polícia. Era 48% em 2012. Fortalecimento das lideranças criminais dentro e fora das prisões. A raiva e a revolta contra o sistema de justiça é um dos combustíveis para o ingresso no crime. E aumento da violência contra policiais. Ao invés de coibir a violência policial, acaba incentivando os criminosos a atacarem policiais, que vem sendo alvo mais frequente de criminosos. Então, em vez de servir como autodefesa, como eles acreditam que serve, acaba estimulando um ciclo vicioso de vingança, e essa guerra se acentua mais rapidamente e mais intensamente. Então, eu acho que é um argumento para a gente falar também que, ó, a gente está pensando nas instituições, a gente está pensando na paz, a gente está pensando na diminuição da violência, e a própria polícia está sendo afetada e a credibilidade da polícia está sendo afetada por causa dessa tolerância que eles acreditam que funciona para alguma coisa. Aqui é um pouco eu falando um pouco sobre o problema da violência policial. Aqui é um mapa de 10 anos de
de resistências seguidas de morte. Aí, nesse caso, seriam supostos tiroteios e onde moravam as vítimas dessa violência. Né? Aquela foto é uma foto do Luiz Paulo Lima, de 1997, aqui no centro da cidade, com um garoto em situação de rua. Né? E aqui, basicamente, as pessoas que morrem em autos de resistência, nas supostas resistências seguidas de morte, 93% estão nas periferias de São Paulo, são da periferia de São Paulo. E aí um pouco essa territorialização da guerra ao crime, né, da forma de combate ao crime que é feita aqui em São Paulo, como é que se vai para outros estados e como esse modelo está sendo reproduzido em outros estados, é uma outra discussão interessante sobre os efeitos colaterais desse modelo de segurança pública. A gente vê que em 2000 e 2009 você teve um crescimento enorme de gastos em segurança pública no Brasil de uma forma geral. Aqui são só os estados do Nordeste que eu coloquei, mas o Brasil, o crescimento médio foi de 83%. E os estados do Nordeste todos cresceram mais de 100% de investimento em segurança pública, com exceção de Piauí e Pernambuco, mas todos os outros cresceram mais de 100%. O que significa esse aumento de investimento ou quais foram os efeitos desse aumento de investimento? De um lado, você teve um crescimento da violência policial. Aqui são os números da violência policial no Brasil de 2009 a 2014. Hoje já está num patamar de quase 3 mil, um pouco mais de 3 mil casos. Alagoas é primeiro lugar por 100 mil habitantes. São Paulo, na verdade, é o Amapá, né? Primeiro lugar, Alagoas, São Paulo, Pará, Sergipe e Bahia. São os estados proporcionalmente mais violentos do Brasil. Ao mesmo tempo, com esse aumento de investimento, cresceu a população carcerária. Minas Gerais foi uma explosão, apesar disso os homicídios estão crescendo lá, e todos os estados tiveram crescimento de população carcerária, ou seja, você teve um aumento crescente do investimento em segurança pública, de um lado. Um dos resultados foi o aumento do patrulhamento ostensivo e um aumento da violência policial. O outro resultado foi o aumento do encarceramento da população em grande quantidade, e todos os estados nordestinos aumentaram a população carcerária, todos os estados do Brasil aumentaram a população carcerária. Outro efeito, começaram a pipocar uma série de grupos de extermínio e milícias no Brasil, porque você tem aquele turno de 12 horas por 36, e basicamente o bico faz parte da profissão da polícia militar. Ele trabalha 12 horas, faz bico no dia que ele folga. E no dia que ele volta para trabalhar, tem um cara que o substitui no bico. É um parceiro de empresa de segurança privada. Muitas dessas empresas começaram a atuar em parceria com as polícias, inclusive houve diversas acusações que esses policiais fazem parte desses grupos descaracterizados, que seria uma nova modalidade de grupo de extermínio, meio misturado com milícia e polícia que faz bico, que são os carros descaracterizados que passam à noite. Mas você tem essa parceria de segurança privada com polícia e dando vários frutos em Alagoas, por exemplo, no caso de Pilar, que é a cidade, uma das cidades mais violentas do Brasil, tinha um grupo de extermínio formado por um policial da Guarda Municipal, com participação de policial militar, policial civil, conivência dos políticos da cidade, poder judiciário. Rio Grande do Norte, a mesma coisa. No caso da Grande Salvador, a atuação desse grupo de extermínio ficou mais evidente, porque na época de folga, na época da greve da Polícia Militar de Salvador, houve 25 a 30 homicídios que, segundo a população de lá, foi praticado por policiais em greve, de grupo de extermínio, que saíram matando durante a greve da polícia, segundo as acusações de lá. Na Paraíba é gravíssima a situação, porque as próprias autoridades, eles têm empresas de... os comandos da Polícia Militar têm empresas de segurança privada, e a nossa colega, a Valdênia Paulino, trabalhou como ouvidora lá, segurou um rabo de foguete enorme, teve que sair da Paraíba, né? Teve que ir para os Estados Unidos por causa disso. No Ceará também o problema é seríssimo, teve inclusive o filho
um parente do governador chegou a ser atingido. Os grupos de extermínio de lá, ultimamente, têm também fugido do controle e chamado a atenção da população. Então você tem aumento da violência policial, crescimento da população carcerária, formação de grupos de extermínio, com o crescimento do investimento na segurança privada. Que tipo de investimento é esse e quais são os efeitos colaterais que estão surgindo? Ao mesmo tempo que você tem todo esse crescimento de investimento, aumento do policiamento ostensivo, aumento do encarceramento e aumento das milícias, os homicídios estão explodindo no Nordeste, principalmente nesses estados que eu estava citando. Então, apesar de todo esse recurso investido, recuperando um modelo de truculência, de encarceramento que está sendo feito em São Paulo, os homicídios estão numa fase no Nordeste de crescimento explosivo. Entre 2000 e 2010, vocês podem ver as curvas roxas. Os homicídios nessas capitais aumentaram muito, aceleradamente, enquanto 80 e 90 eram relativamente bem mais baixos. Então, é violência, é gasto com segurança, é aumento no sistema penitenciário, que ao mesmo tempo ocorre junto com mais violência nesses estados. Oi? Será que é só isso? Acho que sim. Bom, então é um pouco a discussão que eu acho que é interessante ser feita, é justamente sobre esse modelo de segurança pública que a gente vem testemunhando e que, ao mesmo tempo, não se vem sabendo analisar e observar de uma forma crítica, de uma forma afastada, de uma forma que permita apontar as falhas e os gargalos, os problemas e as reformas que devem ser feitas. E, ao mesmo tempo, porque quando a gente discute, a gente, de alguma forma, é deslegitimado e acusado de estar fazendo esse discurso em defesa de bandidos, porque a gente é defensor de direitos humanos, etc. Eu acho que é óbvio que não que a gente tenha que levar isso a sério ou se importar com esse tipo de acusação, mas eu acho que é um tipo de desafio que a gente tem que mostrar. Por que que as pessoas que não enxergam que elas estão, na verdade, tomando um remédio muito forte que vai matar o paciente? Na verdade, o que a gente está discutindo é a gente tem um problema grave de segurança pública e sempre aposta no mesmo remédio, que é encarceramento e patrulhamento. Só que esse remédio, na dose que está sendo tomada, vai matar o paciente. A gente não se recusa em pensar que existem políticas alternativas e outras formas de lidar com esse tipo de problema relacionado à criminalidade. Então, é um tiro que está saindo pela culatra, é um tiro que está deixando o paciente mais fraco e é o momento da gente discutir a sério esse tipo de medidas alternativas. Eu, nesse tempo todo de trabalho, de pesquisa e falando sobre violência, pesquisando violência, coisas que me chamam muita atenção, que eu sempre achei muito interessante, são as soluções que surgem dentro dos próprios grupos que estão vivendo esse problema. Então, desde o hip hop e desde o que surgiu nos anos 90, falando a respeito do homicídio, denunciando o homicídio, eles se autodenominavam CNN da periferia. E eu aprendi muito ouvindo as letras, tentando entender um pouco qual era a dinâmica. Para mim, funcionava como um jornal de fato. Eu, que não sou da periferia, eu sou do centro de São Paulo. Como jornalista, não tinha acesso a esse tipo de informação. Para mim, rap foi informação. E, ao mesmo tempo, foi a construção de autoestima, foi a construção de caminhos alternativos. Não só o hip hop, como o grafite, como toda uma cultura que surgiu à margem. Eu acho interessante o surgimento de igrejas que surgiram a partir dos anos 70 e 80, são soluções que surgiram nos bairros que tinham problema de violência. Conversei com vários ex-matadores e falam sobre perdão, falam sobre conversão. Óbvio que eu não estou discutindo o mérito da forma do que eles estão alegando, mas é interessante perceber como surgem soluções de dentro desses lugares. Da mesma forma que, ironicamente, o PCC acaba sendo uma solução de gestão
que cometem crime, fazem tráfico, sequestram, matam, roubam, mas eles se colocaram como uma agência de gestão da carreira criminal que o Estado não conseguia dar conta de fazer e com uma certa legitimidade a ponto de fazer com que as pessoas na carreira criminal os obedecessem e seguissem um caminho que eles estão apontando. Então é um desafio e é um problema que a gente tem que tentar entender e enfrentar como é que a gente consegue fazer de uma forma com valores da sociedade civil e democrática que a gente representa fazer ter esses efeitos positivos como que ajudem a reverter a situação do crime, a situação da violência e que ajude a consolidar esses territórios que sofrem mais com isso no Brasil inteiro hoje em dia, né? Bom, eu acho que é isso, né? Já deu meu tempo e eu agradeço. Obrigada, Bruno. Agora eu vou passar a palavra para a Débora. Boa tarde a todos e a todas. Quero agradecer aos organizadores desse evento, da presença do André. E também cumprimentar a minha mesa, porque a minha mesa é muito rica. É rica pelo Bruno, que nós somos também admirador do seu trabalho, da sua coragem. E da Gorete, que é uma filha nossa, é uma filha das Mães de Maio. A gente tem feito um trabalho ao longo desses anos. E cada um que tem colaborado com esse movimento é um filho das Mães de Maio. Quando eu passei a fala para o Bruno, é porque a fala das Mães de Maio, geralmente, ela traz um contexto de uma visão ampla e que o Bruno trouxe para nós. A gente trabalhamos junto com eles. Todo esse laudo que ele traz é um laudo que é do conhecimento da gente, porque o movimento Mãe de Maio casa, mas que ela aprendeu ao longo desses anos a lidar com esse sistema. E quando as donas de casa, ela sai de dentro das suas casas e começa a militar durante o Brasil, fronteiras, então você vê que o movimento é um movimento de mães que elas deixaram de ser doméstica e passaram a ser militante sem fronteiras. Porque nosso grito está sendo um grito assim que tem que ecoar, já que o nosso país é um país omisso, onde é inaceitável, em maio de 2006, num espaço de uma semana, se mata mais de 600 pessoas, um espaço muito curto. E a maioria dos inquéritos foi arquivado. Os inquéritos que não foi arquivado foi os inquéritos dos policiais que foram vitimados. Quando a gente se depara com tanta burocracia por parte de investigações, é que a gente também tinha consciência que polícia não investiga polícia no Brasil. E quando o Bruno traz esses dados, eu quero dizer que São Paulo, ele jamais deixou de estar na rota de um Estado violento. Porque as pedaladas do governo, ela não foi explícita agora. Ela já vem desde maio de 2006. Quando o governo dá um laudo, um número fascista de 493 óbitos. Aí já está a pedalada. Aonde tinha chacina de 4 ou 5 pessoas era um óbito. Não é à toa que Habit vem e faz um estudo mais detalhado e vem e traz o numeral de mais de 600 jovens assassinados, porque eu enterrei meu filho, mas tem vários desaparecidos. Foi liberado para enterrar esses meninos. Só parou os enterros nas valas clandestinas quando o Conselho Regional de Medicina vai ao ML e se depara com aquelas pilhas de corpos, pilhas de 10, de 12, umas pilhas que ele diz que nunca viu uma coisa daquela
num país que não tem guerra. Então é assustador. É assustador e tem muitas pessoas, muitos paulistanos, muito militante, que não se lembra do que foi o crime de maio. Porque o crime de maio foi abafado por uma Copa do Mundo. Enquanto todo mundo gritava gol, a gente chorava lágrima de sangue. E depois a gente só tivemos que contar nossos mortos. E cada vez aumentando mais. E acredite, depois dos crimes de maio de 2006, vem os crimes de abril de 2010. Onde o estado, a Baixada Santista, ela ficou como uma das regiões, por 3 anos consecutivos, como a região mais violenta do estado de São Paulo. Porque os grupos de extermínio, eles eram assim, avantajosos desde o tempo da ditadura. Que lá que era o curral dos agostos da ditadura. Quando a gente se deparamos com esse numeral que a Baixada Santista ela vinha num decrescente, então a gente vimos que deu certo. Mesmo que o secretário de Segurança Pública ele afirma que quem estava matando em 2010, quem matou em 2010 eram os ninjas da PM. Assustador. Antônio Ferreira Pinto, no dia 7 de agosto de 2010, ele esteve na Baixada Santista e ele afirma categoricamente. Então, quando a gente se depara com as declarações dele para a mídia, depois dele fugir de uma audiência pública aqui em São Paulo, que as mães de 2010 estavam aqui, então a gente vê que o crime de maio deu certo, os modos operantes são o mesmo, porque quando a gente vê os crimes de maio continuados em 2012, no final de 2012 para 2013, porque a gente fala que crime de maio, a gente está colocando na balança as mortes dos policiais, que em 2012, 2013 foi a mesma coisa. Se matou mais de 111 policiais no estado de São Paulo, a maioria deles estavam no bico. Quem sabia que esses caras estavam no bico, que esses homens estavam no bico? Quem que sabia do relatório de onde eles trabalhavam? A gente também vimos, em maio de 2006, no Jardim Maria Elisa, onde um casal foi assassinado e jogaram a parcela da morte desse casal nas costas do PCC. E não foi. Mataram ele, o rapaz. Ele foi buscar a irmã dele em casa, no dia 15, por causa do toque de recolher dado pela polícia. Aquele toque de recolher de 2015 foi dado pela polícia. E aí ele foi buscar a irmã dele, porque não tinha ônibus, não tinha metrô, não tinha nada. E ele foi executado. Quando a corregedoria começou a dar em cima desse homicídio, porque era um policial, a corregedoria trabalhou muito em cima das mortes dos policiais. Aí vem o fogo amigo. Será que todos os policiais que morreram em maio de 2006 e continuam morrendo, é o crime que está matando? Eu não defendo o crime aqui. Quem erra tem que pagar. Mas dos dois lados. Será? Será que não é os bicos? Que o bico, para mim, policiais não poderia trabalhar. Porque o bico, ele é formador de milicianos. Que não existe ex-policiais. Nunca. Eu perguntei para o comando geral da Polícia Militar se ele faz controle dos bandidos que ele produz e coloca na rua. Porque há um desafio sobre isso. A gente não é inimiga da polícia. Jamais. Porque a gente sabe, 77% dos praças, ele quer a desmilitarização. Eles são vítimas desse sistema. A desmilitarização é necessária. A desmilitarização ela atinge o coronelismo. Que o coronelismo em 2006, eles sabiam que ia acontecer os ataques e não falou para os policiais que estavam na rua, os praças. Eles se trancaram dentro dos batalhões e ficaram com medo da reação. Porque o PCC não foi criado de fora para dentro. O PCC foi criado dentro dos presídios, à base de achaque. E os crimes de maio é achaque, com retaliação da polícia. Quando a gente vê Augusto Pena, que foi o causador dos achaques, ele ser condenado, ele foi condenado em 2015, no final de 2015.
Quando a gente vê a cúpula da segurança pública cair toda por terra em 2010, em 2006, que cai o secretário de segurança pública, Mazagão, cai o secretário adjunto lá do Malheiro, e depois que vai preso Augusto Pena, as mães não implantaram que foi a polícia militar que matou os filhos dela na sua cabeça. Eu recebi um telefonema de um policial da família, porque a gente tem, e agora eu acabei de saber que meu sobrinho, o filho da minha irmã mais nova, ele pegou a farda da polícia militar, e eu lutando pela desmilitarização, para ele não ser uma próxima vítima, eu aceitar, a gente tem que engolir isso, porque aí eu engulo uma situação dessa, ele tendo uma história dentro da família, com o desaparecimento do meu irmão há 36 anos pelo Esquadrão da Morte, e depois uma fatalidade dessa com meu filho. Então, a gente se depara com isso, mas é necessário. A desmilitarização é necessária, porque esses homens também são vítimas. Agora, os crimes de maio, eles têm uma sequência de crime continuado dos maio, como a gente viu em 2012, 2013, e a gente continua vendo, porque há uma pedalada nos dados. Os dados da Secretaria de Segurança Pública é da população, que tem que fazer o controle, já que o Ministério Público não o faz. O controle da segurança pública tem que estar na mão da população, principalmente de movimentos sociais organizados. Não tem como fugir disso. E a gente conseguimos reduzir aquela situação que aconteceu em 2010, em abril de 2010, na Baixada Santista, onde vários MCs foram atingidos, vários MCs foram mortos pelas músicas que ele cantava, que era o Proibidão. E nessa matança dos MCs, foi um filho de uma das vítimas de maio também. Então, para você ver que é um circo vicioso. O crime, ele não coloca capuz para matar. O crime pode colocar capuz para roubar, quando ele vai roubar estabelecimento que é conhecido. Porque o crime, quando ele mata, é um troféu. É um troféu. E a gente se depara. A Secretaria de Segurança Pública, ela dá, depois do pedido de federalização, ela dá um dossiê de 600 páginas respondendo à Secretaria Nacional de Direitos Humanos. E a gente ainda condenando as mães e a própria defensoria, que as mães não foram capazes de achar argumento para acusar policiais pela morte dos seus filhos. Era as mães que tinham que procurar. E quando as mães apontam as evidências, o emocional dessas mães não leva em conta, principalmente no judiciário. Os laudos, eles são vergonhosos no estado de São Paulo. E o governo jamais, jamais ele poderia fazer essa pedalada. Porque quando ele tem as declarações que ele fala que ele não compatua com o desvio de conduta dos seus policiais, ele devia deixar o sigilo aberto. Porque as mortes continuam. E continua de chacina, de 10, 12, como que aconteceu em Osasco, como que aconteceu em Carapicuíba, como que aconteceu em Barueri. Os policiais estão soltos. Os de Barueri já estão soltos, que matou os 4 trabalhadores. Que é uma regra. Quem matou em maio, que foi condenado a 36 anos, o único policial, ele já está integrado de novo na corporação, com a condenação de 36 anos. Agora, há de falar que esses policiais são mal preparados? Não são. Eles são muito bem preparados. E eles sabem para quem eles trabalham. Eles trabalham para diminuir a pobreza matando. Porque é muito fácil diminuir a pobreza matando. E para acabar com o pigmento, porque o Brasil não teve, não teve um pingo de bom senso de fazer a reparação da escravatura. É difícil você se deparar como eu deparei quando eu fui fazer o filme Apelo, o Cemitério de Perus. A primeira diária eu fiz, diária de 14 horas, pasme. A gente chegava no cemitério às 4 horas da manhã e só saía às 6, 7 horas da noite.
E nós se deparamos ao meio-dia, que o enterro é meio-dia, o enterro coletivo do cemitério de Perus é ao meio-dia, onde jamais ninguém tem coragem de presenciar, porque ou é hora de almoço, vai ficar sem almoçar. Ou então já almoçou, não quer participar. Eu tinha acabado de almoçar, quando veio a notícia que os corpos chegaram. Mais de 30 corpos, mais de 30 valas clandestinas, a primeira diária, IML. A segunda diária, Hospital das Clínicas. Os corpos com o nome na tampa dos caixões, ser enterrado como indigente, nas valas. As exumações que nós também presenciamos era de franja de caixão, as roupas que não detenoraram, os sapatos que não detenoraram, mas a parte óssea não existia. Como que se some o crânio? Como que se some o fêmur? Como que se some o osso da canela? Como se some uma bacia, o osso da bacia? Eu digo isso porque depois de 6 anos, o DHPP, ele exuma o corpo do meu filho e monta o esqueleto do corpo do meu filho e me chama para ir ver. Então eu sei do que eu estou falando, com riqueza de detalhe. Eu sei do que eu estou falando. Então, a naturalidade dos homicídios no Brasil e no estado de São Paulo, a gente tem que falar, fazer a lição de casa, eu falo no Brasil, mas eu jogo para o estado de São Paulo, que é a minha casa. É meu estado que eu moro. É assustador. É assustador porque se mata muito no Brasil e se investiga pouco. A gente tem equipes boas de perito forense. Mas eles deveriam atuar nos exames, principalmente de chacinas. Eles viessem, talvez a gente tivesse um resultado maior. Porque os peritos, eles estão agonizando. Os peritos, eles tinham que ser independentes. Eles já clamaram pela independência da perícia, da segurança pública, para acabar com a impunidade. Eu estou transmitindo o grito desses peritos. Então, é complicado se falar 10 anos dos crimes de maio e não falar que em abril de 2010, na Baixada Santista, só pararam de matar. O Bruno traz um numeral de 23 pessoas. Na numeral das mães de maio é 26. Porque foi a coisa mais absurda que aconteceu. Se mata o Rafael, após o Rafael ir na favela lá do Guarujá, barbarizar a população. Porque o irmão dele foi executado pelo tribunal porque ele mexeu, enfim, com uma criança, um pedófilo. E aí eles vão, e depois que aconteceu isso com o irmão do Rafael, eles vão e o próprio... menino que viu o Rafael ir lá dentro da favela e bagunçar sua família, aí ele vai e mata o Rafael. E aí eles pegam, eles fazem o cordão da morte do Guarujá, Santos e São Vicente. A gente tem duas famílias dos crimes de abril de 2010, né, com requinte de crueldade que fizeram. E só pararam, porque a lista era de 50 pessoas, 50 meninos. Só pararam porque um dos jornalistas, ele foi na Defensoria Pública e as mães estavam esperando ele e esperando também o defensor para fazer uma reunião. E esse jornalista ia pegar autorização, porque a gente tinha uma matéria pronta, crime de maio, quem pagará por isso? Uma série de matéria pronta, a série de matéria deu até o prêmio Vladimir Herzog, aonde o jornalista Renato Santana... Ele faz uma entrevista ao grupo de extermínio. E a gente não precisa colocar em xeque, porque ele conta passo a passo o que foi os crimes de maio. Então, a gente não estamos colocando palavra na nossa boca. Foram policiais, tanto da reserva como da nativa. Eles trabalharam junto,
para matar os nossos filhos. E jamais a Polícia Civil, ela tinha capacidade de fazer essas investigações, porque elas também eram intimidadas para não fazer levantamento, porque foi um corporativismo geral. A gente vê quando, depois de 5 anos, que a gente se depara com um laudo junto com a Universidade de Harvard, o Fórum da Capital dos Promotores, eles parabenizando no dia 25 de maio o comando da Polícia Militar para estabelecer a ordem, essa ordem, entre aspas, de matar nossos filhos. Então, a gente se deparamos assim, que enquanto não tiver um outro olhar do judiciário, porque a polícia, o Estado tem um indicador, a polícia vai, ela acata a ordem do Estado, né? E o judiciário mata 10 vezes com uma canetada com o pedido de arquivamento. Quando a gente pergunta para o judiciário onde está o erro, a gente pensava que o erro era até das famílias de não ter testemunha. Porque o judiciário é tão ultrapassado, não entra na tecnologia, que ele usa a parte humana para ser testemunha, que não deveria. Então, a gente aponta o erro para não ter justiça, onde não há justiça, não consegue avançar a justiça, porque o judiciário fala que está na base o erro. Eu perguntei para o judiciário, que eu fiz um debate com o desembargador aqui do Estado de São Paulo, eu fiz um debate com ele e perguntei onde é o erro. É da base. Qual é essa base? Que eu pensava que era nós, mas a base vem da Polícia Civil. Então, por que não punir a base? Por que não aparelhar a base? Por que não instruir a base como funciona um inquérito para cair numa condenação? E aí ele fala que nem consegue falar, vai dizer o português, claro, ele não consegue falar que punir a base não é o direito que o judiciário tem de apontar o erro, porque é um sistema, né, que trabalha assim conjuntamente. Então, dos crimes de maio, nada de inquérito tem. Tem uma tortura dentro do GAECO de estar levando essas mães para estar enxugando gelo, cada promotor que vai se afastando, eles chamam de novo as mães, vão enxugando gelo, quando a pedrinha do gelo derrete, eles tentam fazer congelar as lágrimas das mães, colocam outra pedrinha, porque é as lágrimas das mães, e continuam enxugando gelo até derreter as lágrimas das mães e fazer outra pilinha. Então, os crimes de maio, ele só vai ter justiça, e os crimes continuados dos maio, ele só vai ter justiça quando a gente fazer a reforma do judiciário, porque não tem outro caminho. O judiciário tem um outro olhar, ou não tem como suportar. Na sexta-feira, mesmo que a gente fizer uma audiência no Ministério Público Federal, aqui em São Paulo, na sexta-feira foi absolvido 4 policiais que atacou um carro no Morro da Nova Sintra, matando o Bruno. No sétimo dia da morte do Bruno, a gente trouxemos familiares, amigos, tudo para cá, para o Ministério Público, e nada resolveram. As audiências também públicas não resolveram. O que resolve é um olhar nesses debates, nesse debate de perguntas, mas de pergunta de consciência, e colocar na prática e fazer assim, um enfrentamento. Se a gente não fizer um enfrentamento de mãos dadas, eu tenho certeza que a gente vai ficar no discurso de um quadradinho, de um coletivo, e não consegue avançar, porque esse sistema é um sistema que foi feito para nos destruir. E os crimes de maio estão aí um exemplo. Os crimes de maio, ele vem com a omissão do governo municipal, do governo estadual e do governo federal. Porque, na época, o governo federal ofereceu a Guarda de Segurança Nacional, e não foi acatada essa guarda, e ele deveria ter cobrado. E ele não cobrou, porque, independente que os estados sejam independentes, quem morreu foi brasileiros em massa. E os crimes de maio, ele pode durar o tempo que for, enquanto existir uma mãe viva, porque a gente já perdeu 2. E tem várias outras ainda já. A impunidade é que mata nós. A impunidade que vai continuar matando. E a corrupção mata muito mais. Então, o crime de maio, ele jamais vai ser esquecido. O crime de maio
foi um crime de Estado, a corrupção do Estado aos familiares de preso. Então, quando você traz uma riqueza de número de anos e anos e anos, a gente vai continuar, se eu estiver viva, a gente vai continuar o ano que vem, vendo que a gente tem uma polícia que mata, a gente tem uma polícia muito bem aparelhada, muito bem estruturada para nos atacar. E eu acho que esse modelo e esse contato que a gente tem que fazer entre policiais e sociedade civil não é com os policiais rasos, mas sim com os comandantes. Eu acho que chegou a hora, porque as aulas de direitos humanos é tiro na cabeça e tiro nos troncos. Essa que é a aula de direitos humanos e não podemos aceitar como mãe. Quando eu recebi esse convite, eu não tive a dimensão que eu vi esse debate vinha depois de um Dia das Mães. E uma véspera de um aniversário, que eu nunca mais escutei o parabéns para você, do meu filho. Eu faço aniversário amanhã. Tem um pai aqui de maio que também faz aniversário amanhã. E ele está aqui. Ele veio acompanhar essa discussão. E quero dizer aqui para todos, isso para o seu João, a nossa dor tem que ser uma dor de todos os brasileiros, independente do grau de escolaridade. Porque as mães, sendo uma dona de casa, elas têm uma visão. Essa mãe que está aqui falando, ela não sabia nem pegar no microfone, nem pouco menos falar uma frase. Mas essas mães, hoje em dia, elas sabem gritar, sabem discutir e sabem falar. Porque o diploma da vida ninguém nos tira, ninguém nos rasga. Mas o diploma da impunidade dado a esses policiais é inaceitável e a gente tem que rasgar, com certeza, para acabar esses numeral. Muito obrigada. Obrigada, Débora. Agora a gente vai abrir para os debates, né, para as questões. Quem estiver acompanhando online também pode mandar perguntas. Está falhando às vezes, né? Então, gostaria mais uma vez de agradecer o Bruno e a Débora estarem aqui. Acho que esse debate é muito importante. A gente vê que o cenário continua o mesmo, as dinâmicas, né, continuam as mesmas. A gente precisa manter a discussão, pelo menos para refletir sobre o que está acontecendo, o que a gente pode fazer para mudar, né? A Débora até falou da questão da desmilitarização, né? Enfim, de toda uma questão que a gente pode vir a desdobrar aí para tentar reagir a esse cenário. Então, abro aqui o espaço para quem tiver perguntas. Boa tarde, Débora. Boa tarde, Bruno. A pergunta é assim, a fala dela acabou de falar, né, que os crimes continuados, né, de como essa é uma realidade que dos crimes de Estado não mudaram ao longo desses anos. Eu queria que vocês comentassem um pouco, o Bruno e a Débora, sobre, apesar dessa mudança no Estado não ter acontecido, a importância da organização social, do surgimento das Mães de Maio como uma referência para esses crimes, né? Para outras mães. O que isso muda na dinâmica do enfrentamento do Estado? Eu vou falar do meu ponto de vista, mas claro que o depoimento da Débora é mais importante. Mas eu, como jornalista, quando cobri homicídio e quando cobri violência em São Paulo, e como jornalista, para mim, as maiores injustiças que eu já me deparei como jornalista, as vezes que eu senti que de alguma forma era necessário algum tipo de apoio, é ver uma mãe perder o filho assassinado, tá chorando no velório, tá chorando no dia seguinte no enterro, tá com o estigma de que o filho é bandido porque o filho morreu, ao mesmo tempo tá sendo ameaçada de morte pela polícia porque de denúncia, porque foi um policial que matou. E eu acho que eu nunca vi um peso, o mundo caindo nas costas de uma pessoa, esmagando alguém, como nesse tipo de circunstância do luto, da estigmatização e da impotência e da ameaça de morte. Você não pode sequer botar a boca no trombone porque você pode morrer. Assim, isso é muito comum.
E isso é muito recorrente, isso acontece o tempo todo. E eu acho que essa é a maior injustiça assim, que eu já vi assim, e continuo vendo. Então, eu acho que... E, ao mesmo tempo, as mães, a Débora é um símbolo, mas já me encontrei com milhares de mulheres aqui de São Paulo, que a impressão que eu tenho é um pouco que os homens assim, vivem uma certa crise assim, de identidade, aquela coisa do crime, a masculinidade, e como se... E quem segura a onda e São Paulo não desmorona por causa das mulheres. Então, eu acho que as mulheres das periferias de São Paulo são fundamentais para a história da cidade, são fundamentais para a cidade não ter implodido. E quanto mais elas falarem, quanto mais elas aparecerem, quanto mais elas forem ativas e sujeitas e protagonistas da história da cidade, é mais importante para a cidade. Então, acho, por isso que eu acho que Mães de Maio é um movimento autêntico, forte, e que diz tudo sobre a nossa condição aqui de São Paulo. Gisele, quando você fala da importância dos movimentos, os movimentos sociais, o movimento de mães, como o movimento Mãe de Maio, são mães que não se curvaram. Elas não se curvaram. Quando eu procurei a Edinalva para ir procurar as outras mães comigo, eu procurei a Edinalva. Depois foi um sacrifício para encontrar a Vera, o seu João, porque a lei do silêncio imperava naquela favela, ninguém queria dizer onde eles moravam, nós achamos. E depois de lá, da casa da Vera, nós descobrimos a casa da outra Vera, a mãe da grávida. Eu acho que a importância foi muito grande, sabe por quê? Porque eu não sabia, eu tive que me organizar eu mesma pessoalmente, eu não sabia subir para São Paulo, eu aprendi só a cuidar dos meus filhos. E eu não sabia pegar um metrô, eu fazia, quando nós as quatro subiram, eu descia, eu fazia elas descer em tudo que era estação, e sendo controlada pela ouvidoria da polícia. E depois, quando você vê que você passa para vir para São Paulo, achando que você vai encontrar aqui a justiça. E depois São Paulo ficou pequeno também. Brasília vai para Brasília. E Brasília fica pequeno também. E você atravessa a fronteira, como nós tivemos atravessando fronteira, porque quando eu não atravesso fronteira sozinha, eu atravesso fronteira junto com um grupo. Nós fazemos parte de um grupo que tem à frente, né, a Débora. Que tem à frente a Débora. Por que tem à frente a Débora? Porque a Débora que trata de tudo, trata de logística, trata de tudo para poder se movimentar, porque se a gente ficar só em Santos, a gente não tem movimento. Né? Então, para poder agregar isso aí. Então, quando a gente fala Débora, a gente não fala Débora, fala Débora pensando em todas elas, né? no igual. Então, a gente ficou pequeno. Quando a gente faz uma organização para bater de frente com o governo do Estado de São Paulo, porque a gente está batendo de frente com o governo do Estado de São Paulo, que a polícia é ele que controla a polícia. Né? Então, a gente bate de frente com o governo do Estado. E quando a gente bate de frente para esse governo fecha a boca, não quer discutir os crimes de maio. A gente também vê que o secretário, na época, também fecha a boca. Era um cagarela e, de repente, ele se calou. Né? E também ele é reintegrado de novo para uma secretaria que deveria ser a Secretaria de Direitos Humanos, né? E para poder ele ser esquecido, né? Então, quando a gente se organiza, que a gente tem esse outro olhar, aí preocupa. Aí a gente vê que as mães também são vitimadas. Porque eles querem barrar a cultura do medo que ele implanta. E a cultura do medo que alimenta eles. E é o que não aconteceu com as mães de maio. Mesmo que elas foram forjadas em flagrante para poder barrar, talvez, a velocidade que quando foi conduzido esse movimento ao respeito, à determinação e o direito de exigir, de lutar para exigir a justiça. A organização é necessária. A organização é necessária. Se não tivesse organização, o movimento ele não existia. Tinha que ter organização. E não tem financiamento. A gente tem apoio. A gente tem financiamento. São mães pobres, mas elas têm
apoiadores, que atrás de sindicatos, nos ajudou muito, né? Porque a gente não tem verba nenhuma. As verbas que eram adquiridas para as mães, elas são desviadas pelos oportunistas. Né? Então, a determinação dessas mães é fundamental, dela dar um ombro amigo para as mães de Osasco e exigir uma audiência, para a mãe de Barueri, para as mães do Rio de Janeiro, para as mães do Rio Grande do Sul, para as mães do Paraná, para as mães de Salvador, para as mães do Espírito Santo, para as mães de BH. Então, elas foi uma rede de mães, que uma vai dando colo para a outra. Não é à toa que vai ter um encontro internacional de mães e familiares para a desmilitarização das Américas. Esse é eu acho que está na mão das mães, está nas mãos dessas mulheres, como uma organização de mulheres para trazer a transformação. Obrigada. Tem mais alguém? O meu nome é João Inocêncio, sou pai do Matheus Andrade de Freitas, morto no dia 17 de maio de 2006. Inclusive o movimento, uma proposição minha, que nem ele falou, pai, eu estou desde o primeiro momento. Eu, a Débora, a Nalva, a Vera, nós nunca nos omitimos. E a primeira reportagem que saiu no jornal da Tribuna denunciando o grupo de extermínio foi logo no dia seguinte à morte do meu filho. Foi por isso que a Débora ficou sabendo que eu era considerado uma liderança no bairro onde eu morava, porque eu era presidente da Sociedade de Melhoramentos. Então, a gente começou a se movimentar a partir dali e esse pessoal nunca esmoreceu. Está hoje aí o que é o movimento Mães de Mar, que todo mundo conhece. Então, o que eu quero dizer é o seguinte. A gente denunciou aqui o número de crimes que aconteceu em 2006 e daqui para frente. Na verdade, durante toda a ditadura, morreram muito menos, durante 21 anos. Foi 426. É o número que a gente lê, não estou comparando um fato com outro, nem tenho essa pretensão, mas só para a gente entender. E durante 10 dias, ao menos, 12 a 20, foi 564. É o último número. Antes o número era 493. Tem os desaparecidos, passa de 600. Tem um novo levantamento, mandaram informação para mim, que durante o mês de maio todinho, o número já está acima de 1.300. Então foi muito violento aquele maio, uma coisa que eu nunca tinha percebido. Eu conhecia ações do grupo do Esquadrão da Morte, mas era uma luta pelo domínio do dinheiro, do tráfico. Sempre foi. É o tráfico, não é acabar com o tráfico, não é acabar. É o domínio sobre o controle econômico que o tráfico, que a droga proporciona. E quando vocês verem que isso é uma notícia qualquer, de uma chacina, de uma morte, e o delegado vem a público e fala assim, ali devia ter um problema de droga, é uma senha. Ali não vai se mexer mais, que já sabe que ali não... Então, para vocês verem, o número de mortes que acontece por ano, hoje está em... a 59.600 são os quebradinhos. É o número, assim. E aqueles que não são registrados? Isso é progressivo. Na época do mês de maio era 40 mil e pouco, 45, agora já são 60, vamos arredondar para 60. O ano que vem, 70 mil. E de todos os crimes que acontecem no Brasil, apenas 3% se chega à autoria do autor do crime. Dizem que 8%, mas só lá no Rio Grande do Sul, mas é só o processo que se abre, que se chega, que avança. Mas a autoria mesmo é 3%, em média, não sei, um país menos, um estado menos, outro estado mais. Então a gente tem que ver que quem mata é o Estado, por ação, através dos agentes do Estado. E por omissão, que não apura os crimes cometidos. Porque são... de 100 crimes que se cometem no Brasil, só 3. E geralmente são casos passionais, briga de família, coisa assim. E quando se descobre e se condena, que nem agora, depois de vários, aquele menino lá do morro, absolveram os policiais. Então, a Débora falou isso.
e outros casos que os policiais são condenados há tanto tempo, são soltos e continuam na coisa, na atividade que eles pretendem. Então é isso que a gente tem que chamar a atenção. Por toda essa luta não vai trazer a volta do meu filho, do filho da Débora, de todas as mães que perderam o filho, já era. Isso não volta mais. Mas com eles foi um pedaço nosso. E quando a gente fala de 2006, eu costumo dizer que esse não está no passado, esse ano está no presente. Eu estou discutindo uma coisa que aconteceu com o meu filho agora, porque ele é uma parte de mim que foi, eu sou um deficiente desse jeito. Está faltando uma parte, com todas as mães. Então é isso, uma outra coisa é eles forjam os inquéritos nas delegacias. No caso do meu filho, o meu filho era aluno de uma escola estadual Padre Bartolomeu de Gusmão. Naquele dia, as autoridades estaduais e municipais falaram: ah, vamos para a escola, não atendo o toque de recolher, vamos para a escola. Eles foram. Eles foram heróis, tiveram coragem, foram para a escola. Chegando lá na escola, a diretora mandou eles de volta. E nesse intermédio, entre 8 horas, 8 e meia, 8 e meia, eles foram assassinados por um grupo de extermínio. 4 pessoas, 2 em cada moto, dizem que circulou mais carros. Isso aconteceu. E depois, durante a apuração, o delegado do 5º Distrito lá de Santos mudou várias vezes durante esse período. Várias vezes. Era um delegado hoje, amanhã era outro. E quando a Débora, a Vera foram lá no Ministério Público, a minha esposa veio lá e ela chegou em casa chorando. Porque o que é que o delegado do distrito falou? Falou que o meu filho tinha sido morto por dívida de droga e que o outro menino, o Ricardo Porto Noronha, que também era aluno da mesma escola, terceiro ano do ensino médio, foi morto por queima de arquivo. Que quem foi baleado primeiro foi o colega do meu filho, o Ricardo. Ele foi morto num lugar e o meu filho foi alvejado em outro, morto em outro. A 200 metros de distância, como é que um podia ser arquivo, a queima de arquivo? Se o que era o queima de arquivo foi alvejado primeiro. Então ele inventou isso. Quando chegou lá no inquérito, eu cheguei meio nervoso com o promotor público, ele teria que me atender, porque do jeito que eu estava, assim. Aí ele falou, o inquérito está arquivado, e foi buscar o inquérito. Quando eu vi, faltava, tinha o atestado toxicológico do Ricardo Porto Noronha. E o do meu filho não se encontrava. Então, por quê? Porque o delegado não... Porque eles recebem todos esse laudo toxicológico. Ele não pode encerrar o inquérito sem receber o laudo toxicológico. Ele encerrou e não anexou o laudo toxicológico do meu filho. Para quê? Para justificar a justificativa de arquivamento. Só que eu conversando com o promotor, falei, mas o meu filho não podia acontecer isso, porque o meu filho devia estar na escola. Ele e o colega. Aí ele pediu para mim pesquisar, aí eu fui ao ML buscar o dado psicológico, o atestado, né? Aí peguei. Igualzinho do Ricardo. Nada consta, nem álcool. Igualzinho. Mas ele não juntou a peça lá para justificar o arquivamento dele. Aí levei o atestado da escola, só que o promotor... Só não, mas aí já aconteceu uma coisa. O promotor anulou o relatório do delegado. Mudou tudo, falou que devia ser, a autoria do crime devia ser grupos paramilitares com a existência da participação de polícias. Aí ele já colocou todos esses termos. Então ele, pelo menos, isso mudou. Então foi uma mudança do relatório. E os outros que não conseguiram observar? Quantas famílias que foi colocada aqui, se amedrontadas, nem querem escutar de falar. E às vezes quando um pai quer ir para frente, a família, não vai, é perigoso, vai pôr em risco a família, sabe? Essas coisas todas. Então, é uma circunstância que o povo brasileiro está passando que está ficando esquecido, que nem foi colocado aqui. Quem morreu? Foram bandidos?
90% e pouco% do relatório feito esses 600, só 90 e poucos nem passaste tinha pela polícia, 90, eu estou falando da porcentagem, né? Mais de 90% tinha passagem pela polícia. Então os caras com aquela vontade de se vingar, e o governador do estado de São Paulo, que falava várias vezes, eu escutei, nós estamos em guerra, temos que vencer uma batalha por dia. Só que nessa batalha, quem morreu foi meu filho. O filho da Débora, o filho da Nalva, o filho da Vera. O filho da Vera, a Débora está aqui, ela está falando por todas, então ela não se detalha mais. Mas é um caso que vocês precisam fazer. A filha dela foi morta e estava grávida de 9 meses, né, Débora? Né? E deu um tiro na barriga da mãe. Veja a violência que é. Então foi assim isso que a gente está trazendo, querendo trazer, para que não se esqueça. Isso não pode ficar no esquecimento. A justiça e não esquecer a verdade sobre isso. Nós temos que nem o trabalho de vocês, jornalistas, é isso que a gente está procurando, para que isso nunca seja esquecido e a verdade venha à tona. Eu agradeço muito essa oportunidade. A Vera, ela não teve condições de vir, porque houve um problema de atraso no carro que ia buscar a gente. Surgiu uma oferta do transporte e houve um problema e ela acabou se aborrecendo e não veio. Porque a mãe está muito mexida, a mídia deu muito em cima. Deus ajude que essas mídias que procuraram essas mães para arrancar um pouco de lágrima e sangue dos corações de cada uma traga resultado do pedido de federalização ter outro olhar. Porque a Vera, quando o Sr. João fala do caso da Ana Paula, o caso da Ana Paula, eu acho que várias pessoas aqui já sabem. Uma grávida de 9 meses que ela teve, foi ela uma das primeiras vítimas de maio de 2006, que o inquérito foi arquivado, o pedido do inquérito foi arquivado com 7 meses, morreu ela, o bebê e o marido. E quem pediu esse arquivamento foi promotores do GAECO. Esse mesmo promotor que diz que é especialista na Lava Jato, do caso do apartamento tripés do Lula, do Guarujá. Entendeu? Isso é um absurdo de ver o Ministério Público a serviço de um governo que está aqui no estado de São Paulo, engessado. E a gente temos que colocar o dedo na ferida, né, nessa situação. Porque a gente não aceitamos que a gente tenha um Ministério Público que trabalha a serviço de um governo para cargo comissionário. Isso é inaceitável. Então a gente está falando dos 7 meses do pedido de arquivamento num caso mais emblemático que teve dos crimes de maio, por causa da Ana Paula. A gente já, ela é o símbolo do movimento Mãe de Maio. Quando a gente fala, a gente também foi atingida pela essa perca dessa moça, que ela estava na véspera de ter neném. E o caso dela é um caso assim, macabro, deles matarem ela com 5 tiros, porque até então a mãe pensava que tinha sido só 2. E agora a gente recebeu uma notícia de 5 tiros. Não existe investigação, gente. Exumaram o corpo do meu filho com 6 anos. Meu filho foi enterrado com um projeto alojado na espinha cervical. Os crimes de maio não teve perícia. O crime de maio não teve investigação. O crime de maio, ele foi um crime de maio. Quando a gente fala crime de maio, a gente fala de mais de 1.300. Só que nós focamos em Universidade de Harvard. Ele traz com riqueza de detalhe a semana de 12 a 19. Mas eles mataram a Universidade de São Carlos. Ela faz a pesquisa. E quando eu estou no debate da Bienal do filme Apelo, quando eu estou no debate, vem um pesquisador e fala, dona Débora, mais de 300, Universidade de São Paulo, mais de 1.300. Gente, é um absurdo isso. E se mais de 1.300, geralmente é em um ano que tem uma estatística dessa, gente. Se matou em maio de 2006, como se mata uma barata, como se mata, enfim, aleatoriamente.
E não pensar num crime de maio, não adianta pensar em crime de ano nenhum, de 2006. É um crime de uma história que não foi contada. Quando a gente pede a federalização, faz 6 anos que estão sentados em cima do pedido de federalização. Passou pelo Grugel. A gente tivemos com a subprocuradora da República, só não tivemos com eles, que a gente não consegue acessar. A gente paga o salário deles e a gente não consegue ter acesso a eles. Assim que funciona o nosso Brasil. E a gente não consegue chegar nele, no procurador. Porque diz que tem 49 causas que eles estão olhando, fazendo uma análise. Tem alguns que têm evidência. Se tem evidência de roubo, de corrupção, se tem evidência de extermínio, que é um crime de lesa humanidade, é um crime que é uma cláusula plétora da Constituinte, direito à vida, devia ter sido debruçado, até pela própria academia. A gente acaba sendo máquina de manobra das academias para TCC e para tese. Que muitas mães já não aguentam mais virar página. E virar pasta. Infelizmente, depois de 10 anos, a gente é obrigado a fazer essa observação. Porque se a gente não faz um enfrentamento de fora para dentro, além da academia, a gente estava sendo usado até hoje. E a gente tem que democratizar a teoria para a prática. Para poder não fazer profissionais do tipo da promotora de Santos, que atuou no GAECO, e depois ela diz que as Mães de Maio é um grupo de direitos humanos que faz pressão dentro do Ministério Público para poder resolver os casos dos filhos delas. Esse foi o resultado dos 10 anos da investigação dos crimes de maio. O próprio promotora que atuou no caso da Ana Paula, uma das promotoras que era auxiliar do promotor, ela fala que elas tinham uma pressão. E elas falam também que as mães adquiriram as biqueiras dos filhos. Isso é grave. Para poder defender um policial que matou o outro. Contou da morte do outro. Então, por isso que eu digo. Será que é o crime que mata os policiais? Será que é o crime mesmo? Ou será que o crime está sendo laranja por causa de bico? Eu faço desafio. Aí sai matando. Aquele policial que é perverso, que é corrupto, que é isso, que é aquilo, ele tem amigos. E os amigos se enfurecem quando ele morre. Porque ele está na guerra. O próprio secretário de Segurança Pública, a preocupação das mães era porque se matava tanto policial na Baixada Santista. Vamos perguntar para o secretário. E a gente recebe uma notícia, ainda bem que a gente não estava sozinha. A gente estava com a cúpula da comissão dos crimes de maio, Comissão Especial da Presidência da República, que se deparou com aquelas declarações. Que as mães não colocam palavra na boca delas. As mães não vivem de evidência. As mães não vivem de evidência. Eu acho que qualquer profissional, se seguisse mesmo como deveria, ele chegava nas autorias. Não chega porque não quer. Não chega porque não quer, porque a segurança pública do Estado de São Paulo e a do Brasil, ela só é segurança pública à base de encarceramento em massa e de extermínio e desaparecimento forçado, como o do meu irmão. Vamos ter consciência que a ditadura não acabou. Ela foi falada na bolinha dos olhos da presidente Dilma. Ela deve estar pensando nisso até agora, desde 2013. Porque o papo foi reto. A gente sofre na pele, que cada um que cai é 2006. Não tem como evitar 2006. Não tem como evitar, gente. É porque a sequência de homicídio, ela vem, sabe? Eles se aperfeiçoaram mais, porque em 2006 eles usavam garupa na moto, os encapuçados. E hoje em dia, nós descobrimos em Limeira que Limeira mata muito menor, que não tem mais de 29, as faixas etárias de 29 já estão no 16. E aí o que acontece? E Limeira, o próprio piloto da moto, ele é atirador. Então se aperfeiçoaram, porque eles têm carta branca para matar. E é muito difícil, você como mãe, e você tem que falar. E você tem que falar, porque eu tenho uma missão para falar. Nós temos uma missão para falar como mãe, de maio de 2006, e trazer a transformação, e trazer esse outro olhar. Porque nós não somos inimigos da polícia, jamais.
Mas essa polícia que está aí, essa segurança pública que está aí, é só para interesse de empresários e de político em siglas partidárias. Porque é a siglas partidárias que está matando nossos filhos. Não tem como falar outra palavra. Eles brigam entre eles e quem paga somos nós com a vida dos nossos filhos ceifada. Oi, boa tarde. Meu nome é Clarice, eu sou do Núcleo de Estudos Criminais da PUC de São Paulo. Também já trabalhei na Defensoria Pública. Gostaria, além de parabenizar a Débora pela luta emocionante, também fazer uma pergunta de qual é a resposta que você, Débora, que as ruas, que o movimento Mães de Maio esperam, querem e exigem do Estado. Se a gente vive num Estado submisso ao poder do capital, como fazer frente a esse extermínio classista e racista? O que fazer? Se individualizar condutas e responsabilizar indivíduos também é estratégia desse sistema? E se também esses indivíduos são explorados por esse maquinário de moer gente e por esse Estado genocida? As universidades e as defensorias são boas aliadas ou estão acuadas? Parabéns pela pergunta pertinente. A gente temos uma defensoria que ela está engessada pela lista TRIPS. Quando a gente faz uma audiência pública dentro da defensoria pedindo que a defensoria seja uma defensoria popular, não hierarquizada, a gente tem esse olhar. É uma defensoria com muito de demanda, a qual não consegue atingir o objetivo da população. É uma resposta. De tanto a gente fazer denúncias, hoje em dia a gente tem um acompanhamento nos inquéritos. Nos crimes de maio não teve acompanhamento. Teve que esperar a cair no arquivamento, e quando caiu no arquivamento para poder a gente ter a cópia do arquivamento, ainda foi maior burocracia. Força de vontade eles têm, mas são engessados. Né? Então, uma máquina que ela foi feita, assim, mais uma ferramenta que foi feita, entre aspas, para defender a população, mas o olhar das mães de maio, eu acho que deveria ter tido mais uma responsabilidade na parte do crime, não de danos morais. No meu entender, agora eu falo como eu, não como movimento, a carne mais barata do mercado é a carne preta. Mas eu digo para você, a carne mais barata do mercado não vai ser a carne preta do meu filho, porque a gente não quer danos morais. Danos morais é dever, mas não pense que para nisso, porque a gente não avança nem um milímetro sobre os crimes. Agora, quando você fala o que fazer esse enfrentamento, é o que a gente está fazendo. Quando a gente vê que não tem resultado, é uma omissão muito grande, quando se vê uma recomendação da ONU pedindo que acabe com a polícia militar, e aí a presidente se declara muito rapidamente inconstitucional, é inconstitucional o fim da polícia. Mas não é inconstitucional ela militarizada num Estado democrático de direito, entre aspas. Porque o Estado democrático de direito não bateu na minha porta ainda. Né? Então é bem complicado. Mas o enfrentamento dessas mulheres, elas são muito corajosas, porque elas fazem uma rede. E quando tem essa rede, ela incomoda. E quando incomoda essa incomodação, os inquéritos já não caem mais no arquivamento muito rápido, como caiu da Ana Paula. Ele já sabe que tem mãe de maio, então vamos enxugar o gelo e fica demorando. Agora demora muito mais, né? Tem uma durabilidade, não faz de conta da dança do carimbo, do Ministério Público para a polícia, e vai e volta, e vai e volta a polícia judiciária, só carimbo. Né? Então eles ficam 2-3 anos. Né? Os 2010 ele ainda não foi arquivado de abril de 2010, não foi arquivado. Né? Eles tentaram arquivar, mas aí teve o argumento. Então, o enfrentamento das mães, porque as mães têm que estar em cima. Se as mães não estiverem em cima, quando menos esperar, arquiva. Então, quando você fala assim da defensoria, a defensoria tem vários. Tem várias pessoas com boa vontade de trabalhar, mas o sistema ele engessa mesmo e acaba pessoas ficando neutralizadas. O único argumento que a gente tem para esse enfrentamento é ir para a rua. Né? Eu acho que a mobilização da rua é o poder do povo que emana, e a gente está aí, a gente nunca saiu da rua, a gente só se recolheu em julho,
E a presidente Dilma não entendeu que a gente se recolheu em julho de 2013, porque aqueles atos de 2013, para nós, enfim, não tinha uma visão neutralizada, a gente ficamos só numa observação. E a gente também, em 2013, nas ruas, a gente vimos que os policiais também foram vítimas. Quando a gente vê aquele policial sendo retirado pelo comando sua arma e jogado no, povo, no meio do povão, a gente viu os direitos humanos dele violados. Então, quando a gente tem uma polícia violenta, a gente tem uma sociedade violenta. E a resposta da sociedade, falar a guerra urbana está aí, onde a periferia agoniza e a periferia tem certeza que a bala de borracha do asfalto jamais é igual à na favela, é a bala que mata. Bom, gente, agora a gente vai encerrar essa mesa, para a próxima mesa, mas eu gostaria de abrir a palavra aqui para as considerações finais dos participantes. Eu vou passar a palavra para eles encerrarem a mesa e a gente vai abrir a próxima mesa. Bom, eu só agradeço e foi uma honra, um prazer estar ao lado de vocês aqui. Obrigado. Eu agradeço imensamente essa, mais uma vez essa oportunidade de estar aqui. E eu acredito que procure as Mães de Maio. Elas são várias, elas precisam falar, elas precisam gritar. Elas precisam que vocês caminhem do lado delas, não na nossa frente. Esse é um legado que nós deixamos. Porque a gente não precisa que instituições nos representem. Nós representamos nós mesmos. As instituições têm que ser apoiadoras e parceiras. É por isso que esse movimento tem esse impulso, porque elas são independentes, elas não deixam se contaminar. Então, eu quero agradecer imensamente essa oportunidade. Eu acho que é válido. Esse é o caminho. Esse é um olhar que eu tenho de debater, entendeu? Na bolinha dos olhos de cada um. Porque esse é o caminho do verdadeiro profissionalismo, principalmente da academia e principalmente no lugar que nós estamos. Porque quando a gente fizer um seminário internacional do IBC, que nem fizemos uma mesa, esse reconhecimento ele veio depois para uma mamografia do crime organizado e depois teve um outro olhar para o movimento das mães. Eu acho que a academia é isso. É convidar para acabar a teoria e partir para a prática. Obrigada. Aproveitando até, Débora, se você quiser falar sobre o documentário que vai ser lançado, acho que é uma boa oportunidade para a gente conhecer também. Obrigado pela lembrança. As falas é até muito emocional, a gente está muito mexida, como eu já falei. É bem complicado, é uma semana assim, muito pesada, enfim. Mas a gente tem que respirar fundo e tentar levar. Nós fomos convidadas pelo canal Futura e pela equipe de produção Modo Operante do Rio de Janeiro para fazer o documentário Não Sai Hoje. Por que Não Sai Hoje? Eu acho que foi uma das frases que as mães de maio de 2006, acho que no geral, o estado de São Paulo, falou para os seus filhos, as mulheres falou para os seus maridos, e os maridos, muitas das vítimas da época, não atendeu, acho, pelo machismo, com a mulher pedindo para não sair, porque ela tem um dom de mulher, de mãe, intuição. E muitos deles foram mortos, como meu filho. Essa frase eu falei para ele 3 vezes. Essa frase, o seu João e a Vera falaram para o Matheus, não vai para a escola, não sai hoje. É a mesma coisa, ele não vai para a escola. E a gente tivemos nosso filho executado. Então, esse documentário ele tem 54 minutos pelo canal Futura. Esse documentário é um documentário rico, que é o único documentário que a gente vê que eles contam não quem é as Mães de Maio, mas sim quem eram nossos filhos. Desde do útero até a data da execução dele.
Então, a estreia é dia 12, às 21h, no canal Futura. Vamos prestigiar esse documentário, porque é a vida e, ao mesmo tempo, a morte dos nossos filhos, e que é como se fosse todos esses brasileiros do Estado Democrático de Direito vítima. É uma história de uma mãe, de uma família destruída pela mão do Estado. Muito obrigada. Agradeço, Débora. A gente também agradece por você ter vindo, né, essa semana, justamente. Eu acho que não, a gente não tem como falar dos crimes de maio sem, né, as mães de maio aqui.